Senhora Presidente da Câmara Municipal de Cascais, uma primeira palavra para si, para felicitar Cascais por este ano que tem sido um sucesso. A capital europeia da juventude ultrapassou as expectativas. Muitos parabéns, Sr. Presidente. Sr. Deputado de Estado da Juventude e Desporto, como Vossa Excelência disse, a política é assim. Todos os que andamos na política sabemos que umas vezes somos aplaudidos, outras vezes somos apupados. E que ninguém deixa de fazer política por ser aplaudido ou por ser apupado. Seria um mau sinal se só fizesse política quando é aplaudido e se desistisse quando é apupado. Eu tenho a certeza, Vossa Excelência explicou aqui as suas posições, temos de lhe reconhecer a coragem de o ter feito, podia ter evitado fazê-lo, mas eu tenho a certeza que é o primeiro a compreender que, independentemente da separação entre associações juvenis e associações de caráter juvenil, em relação às associações juvenis, Vossa Excelência tem demonstrado uma preocupação constante ao longo destes dois anos de atividade. Certamente tem a sensibilidade e os deputados terão a sensibilidade para perceber que é preciso também apoiar as associações de caráter juvenil, que não sendo, se for aprovada a lei, associações juvenis, traduzem uma realidade social muito importante na comunidade portuguesa. Penso que isto é uma evidência e penso que os nossos deputados irão ser sensíveis a essa evidência, a esse apoio, porque há atividades que têm sido assumidas por associações juvenis, no novo sentido, lideradas por um jovem, há muitas atividades com impacto na juventude que têm sido lideradas por gente que não entra na categoria de jovem. Mas essas associações também são importantes para Portugal. São todas importantes para Portugal. Finalmente, caríssimo Presidente, caríssimo, também corajoso Presidente da FNAS. Queria dizer-lhe que ouvi com atenção o desafio que me fez, inesperado, parto daqui para a Feira do Ribatejo, não pode haver realidade menos marítima, e depois para Serralves, realidade também pouco marítima, embora mais próxima do mar. Tentarei regressar amanhã mais cedo, hoje mesmo, a horas da madrugada, para matar saudades e testar a juventude de todos. Dos jovens que cabem na nova classificação de jovem e daqueles que, sendo jovens de espírito e fisicamente, também me querem acompanhar. Bom, caríssimas e caríssimos amigos, só três palavras. Porque o dia é vosso, o encontro é vosso, o debate é vosso. E as palavras são saudade, são gratidão e são futuro. Primeiro, saudade. Tenho saudade daquela vez em que estive num encontro vosso. Não sei se está aqui alguém que se recorde disso. Já lá vão uns anos. E então, não era Presidente da República, estava longe de pensar vir a ser sequer candidato, e foi, como se lembra, uma longa sessão, partilhada sessão, inesquecível sessão. Mas tenho saudades do tempo em que era jovem. É verdade, dirão alguns, que tenho algumas características da juventude, mas tenho de reconhecer que uma coisa é ter características da juventude, outra coisa é ser jovem. Tenho muitas saudades, vou matando de vez em quando. Podem ter a certeza que nunca esqueço que o futuro de Portugal, de Lua e adiante, é de todos nós, mas é sobretudo vosso. É mais vosso do que nosso. E depende de vós o sucesso de todos nós em Portugal. Em segundo lugar, gratidão. Naqueles anos de crise em que o Estado
não pôde estar, não pôde responder, não pôde enfrentar desafios, foi o associativismo, foi a sociedade civil que garantiu tantas e tantas atividades, tantos e tantos domínios da vida social. E no associativismo, o associativismo juvenil. E esta palavra de gratidão quer dizer muito obrigado por esses anos de crise. Muito obrigado nestes anos de saída da crise, que é sempre uma saída lenta, que é sempre uma saída difícil, que é sempre uma saída desigual. Sem o vosso papel, sem o papel associativo, sem o papel da sociedade civil, perdi a educação, perdi o desporto, perdi a solidariedade social, perdi o encontro efetivo com as raízes do nosso país, a proximidade das populações, a força daquilo que é mais importante do que os poderes públicos, que é o sentir do povo português. E a terceira palavra é futuro. Eu sei que vão discutir ambiente, vão discutir sustentabilidade ambiental, vão discutir, portanto, diálogo entre gerações, vão discutir, além disso, inevitavelmente, a entrada na era digital. Vão discutir o que é preciso fazer para estarmos à frente e não atrás e não a reboque dos acontecimentos. Mas não se esqueçam, e esse é o meu apelo, que tudo isso é importante, mas que não menos importante é garantirmos maior justiça e igualdade entre os portugueses. Temos uma sociedade ainda muito desigual. É desigual entre aqueles que vivem mais perto das metrópoles e os que vivem mais longe dessas metrópoles. É desigual dentro das metrópoles. É desigual dentro do que se chama muitas vezes o interior. Há vários Portugais que são esquecidos. E nós não precisamos de esperar por tragédias para nos lembrarmos desses Portugais. Nós devemos antecipar, prevenir, para não ter de remediar. E é esse o grande apelo. O apelo é que nunca se esqueçam do objetivo de mais igualdade e mais justiça entre pessoas de diferentes idades, entre pessoas de diferentes géneros, entre pessoas de diferentes condições, entre pessoas de diferentes regiões. O vosso futuro, que é o nosso futuro, só será à medida dos vossos sonhos, que são os nossos sonhos, se for mais igual para todos. Isso está nas nossas mãos, mas sobretudo nas vossas mãos. Todos os dias, porque o associativismo é isso, é todos os dias, começar como se fosse o primeiro, como se não tivesse havido o que houve na véspera, na semana anterior, no mês anterior, no ano anterior. E com esse apelo, eu tenho a certeza que será mais fácil a sustentabilidade ambiental, que será mais fácil a entrada e a afirmação na era digital, será mais fácil o crescimento e o emprego no país, será mais fácil a justiça entre todos os portugueses. Não sendo já jovem, eu acredito, como sempre acreditei na juventude, todos os anos como professor, eu começava o meu ano com uma nova leva de jovens portadores de mais sonhos, de sonhos diferentes ou de maneiras diferentes de sonharem os mesmos sonhos de sempre. E portanto aprendi a apanhar essa onda todos os anos e a perceber que quem apanha a onda da juventude todos os anos percebe aquilo que é preciso mudar para mudar para melhor Portugal. Conto convosco. Portugal conta convosco. Vocês podem sempre contar com Portugal.